A Ordem dos Advogados do Brasil, de Uberlândia, Minas Gerais, exonerou uma advogada que atacou nordestinos em um vídeo. Flávia Aparecida Moraes, vice-presidente da Comissão da Mulher Advogada, diz na gravação que não vai mais gastar dinheiro no Nordeste. Nós geramos impostos, nós pagamos impostos, sabe o que a gente faz? A gente gasta o nosso dinheiro lá no Nordeste. Não vamos fazer isso. Vamos gastar dinheiro quem realmente merece. A gente não vai mais alimentar quem vive de migalha. Também em vídeo, a direção da OAB informou as providências tomadas. Exoneração da advogada do cargo que exercia na Comissão da Mulher Advogada. Determinação para a abertura de processos disciplinares em atenção às representações que nos foram enviadas por advogados de Uberlândia e da região. Com a repercussão negativa, Flávia Aparecida Moraes publicou uma nota em que pede desculpas e diz compreender a infelicidade do que foi falado. Diz ainda que sua conduta, embora reprovável, não é tipificada como crime.